Hey, amigos! Aqui quem fala, o Godenote, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, mais um episódio do nosso Tap Tap Break aqui. Quebra, quebra, quebra tudo. Já chega nesse like e já quebra ele também, deixando o seu likezão para mais um episódio desse jogo com emoção. E galera, é o seguinte, nós paramos aqui no crânio do Bilu, correto? E eu já estou muito mais forte aqui com a minha força 8000, meu HP 1100, para restaurar 4200, critical 6400, e é isso. Tô com muita gema mesmo, e a gente vai ter muita coisa aqui hoje, vai ter muita coisa, por quê? Olha só, galera, eu não só passei do Bilu, mas eu fui além, eu descobri coisas aqui hoje. Eu descobri o cristal misterioso e, olha só, dragão. Encontramos partes de dragão. E vamos nessa então. Lembra que a gente parou aqui no irmão do Bilu? Depois do irmão do Bilu, nós temos aqui o tio do Bilu. Olha que estranho. E ele é 600 milhões, galera. É um absurdo esse Serelep aqui. É 600 milhões, mas eu consegui destruir ele. E destruindo ele, nós vimos aqui o pai do Bilu. Na verdade, aquele era o pai. Esse daqui era o tio, o pai e o vô. O vô é uma cabeça dourada, galera, que tem 800 milhões. É ponto pra caramba aqui, né? E a gente dá 5 milhões de dano, mas a gente consegue, ó. Com muita força, garra e foco, a gente consegue, ó. Já vai aí, ó, batendo nesse likezão, ó. Tá, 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 beleza. Apertou no likezão, quebramos a cabeça do Bilu de ouro, do vô do Bilu. Nós passamos para a pedra misteriosa. Essa pedra misteriosa tem 2 bilhões. Isso me deu trabalho. Só que eu... Ele tá no automático. Eu adquiri recentemente uma opção que deixa tanto pegar coisas automáticas e auto-strike. Isso me ajudou bastante a não dar problemas no meu braço, né? De ficar apertando aqui, ó, 24 horas, né? E também dá pra farmar em off fazendo dessa forma. E dá pra pegar também aqui, ó, ele skip, né, ele dá skip em propagandas, isso é sensacional. Então, ó, aqui nós temos esse cristal, que é o primeiro cristal ainda. É o primeiro, não, desculpa. Esse daqui é o primeiro, de 500 milhões. Aí tem o outro vermelho, que é 1 bilhão. O verde, que é 1 bilhão e 500, vai aumentando 500 milhões e o último, que é 2 bilhões. E chegamos aqui na parte do dragão, que eu ainda não saí dessa parte. Mas, se tudo der certo, a gente vai sair aqui hoje. Então, eu fui aqui pra essa parte, que eu não sei o que é isso, mas eu acho que é a garra do dragão. Não sei o que é isso. Mas é alguma coisa do dragão aqui, mas parece ser a garra dele, né? Então, vocês podem ver aí que eu tô um absurdo aqui na garra do dragão. Só que é 1 bilhão, e eu preciso de mais força pra isso. Então, como eu tenho bastante gema, eu vou adquirir aqui. Eu vou comprar 500 bilhões. Fazendo isso, eu posso ter mais força e mais critical power também, que é o mais necessário atualmente. Aí eu consigo aqui algumas gemas. Olha que maravilha. E eu acho que agora a gente consegue, galera. Então eu vou fazer o desafio e eu vou comprar o meu power 5. 5 vezes. Vamos! Ó, o primeiro eu tô conseguindo tranquilo, porque eu fico dando 26 milhões de dano. Beleza, o segundo eu acho que eu vou passar, espero eu. Deixa eu ficar apertando aqui, ó, com dois dedos. Tá, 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 tá. Beleza, só que eu preciso ser melhor ainda. Porque o tempo tá passando, velho, o tempo tá passando. E olha só, o que que é isso? É o dente do dragão. Meu Deus do céu. Só que ainda tem um outro ainda, então a gente precisa de força, vai. Aperta nesse negócio. Esse jogo é muito louco, velho. A gente precisa... Opa! Só que a gente vai precisar dessa energia agora. Que é isso? Meu Deus. Vamos, vamos. Eu acredito, galera. 4 bilhões ainda. Falta alguns segundos. Bora. Força nessa mão aí, meu querido. Força nessa mão. Vai. Vai, vai, vai. Mais um pouco. Não. Vai dar certo. Boa, galera. E conseguimos. 1 trilhão, porque foi multiplicado por 3. E conseguimos passar desafio. Caramba. O cara bate, mas é eu que canso. Nossa senhora. E vem mais 2 aqui, me dando 50. Uou. Ok. Vamos ver aqui. Quero colocar mais power, porque ainda minha restauração tá tranquila.
E me dá aqui os cristalzinhos. Que lindo. Que lindo. Bom, então temos aqui o chifre do gado. O chifre do dragão aqui. Dragão, né? Eu vou colocar mais restaurar aqui também pra ganhar mais... Pra ganhar algumas... É assim que eu faço, assim que eu ganho gemas e assim que eu compro. Vem aqui, ó, gasto as gemas que eu ganho. E daí, com essas gemas que eu ganho, eu compro o meu dinheiro aqui, tá vendo, ó? É assim que eu consigo upar rápido, galera, não tem segredo. Eu quero chegar a 10 mil de força. Eu quero muito 10 mil de força. Então, beleza, vamos para o próximo. O que que é isso? O que que é essa espada? O que que essa espada tem a ver? The Strongest Weapon. Seria a arma mais poderosa, então? Mas o que que ela tá fazendo na lua? Essa é a dúvida. O que que ela tá fazendo na lua? Agora eu tô aqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra ficar cutucando. Tic-tic-tic-tic-tic. É o jogo de cutucar, né? E o primeiro é 500 milhões. Eu acho que a gente já consegue passar pro próximo desafio, ó. Vamos aqui quebrar. Só que eu vou ter que comprar o Power 5. A melhor forma de você conseguir passar pelo desafio é você comprando o Power 5, senão você vai ficar muito tempo aqui. Então vamos tentar, ainda tem 4 desafios, maravilha. Vamos nessa. Ah não, é 2 bilhões e 500 milhões, galera. Subestimei, hein. Bom, mas pelo menos a gente vai conseguir passar de algum desafio aqui, né? Não é possível, né? Beleza. Que é isso? Sword of the Elven. De quem é essa espada? Vamos apertando, aperta, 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 aperta. Quero passar por mais desafios. Quero passar por mais desafios. Quero ir para a próxima espada. Vamos. Isso. Veio o Super Power no último segundo. Vai dar tempo. Boa, beleza. Que é isso? Dragon Slayer. A espada do Caçador de Dragões. Bate. Nossa, 7 bilhões e 500. Nossa, gente. Aperta, aperta, aperta. É, não deu. Porém, quando a gente passa até o certo desafio, a gente consegue desbloquear ele. E quando a gente ver que tá mais rápido e tal, a gente consegue destruir, né? É, eu sempre falo a gente, o plural, né? É normal, é automático. Como eu tô gravando o vídeo pra vocês, eu tenho essa mania de colocar no plural pra gente estar juntos nessa, né? Eu acho muito legal fazer isso. Então eu acabo falando gente, nós, isso e tal. Eu não falo eu, né? Mas vamos lá. Ó, vou quebrar um pouco aqui do nosso ouro. E aqui a gente já ganhou mais um dinheirinho pra upar mais um pouco aqui. Colocar mais em restauração, porque daí vai me dar bastante gema. E 770. Temos duas áreas aqui que eu ainda não adquiri. Temos uma que custa 300 e a outra custa 100. Tô pensando em comprar no próximo vídeo isso. Você quer que eu compre isso? Deixa aí nos comentários. Tô com 770, tenho bastante gemas. Tenho juntado bastante pra comprar. Só que será que vai valer a pena? Então, vou deixar vocês comentando. Por que eu não sei se vale a pena, galera? Porque nós temos aqui apenas 3, tá vendo? Universo, o dos deuses, o lugar dos deuses e a Terra. A Terra eu já zerei. Esse daqui ainda falta bastante, deixa eu ver. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É, não falta tanto. Não falta tanto, falta só mais aí, eu acho que uma semana, né? Uma semana ou mais aí, se dedicando. Porque olha só, 7 bilhões, eu vou precisar de muito mais força. Eu preciso de no mínimo 10 milhões aí, eu acho, pra passar tranquilo. Então eu vou ter que comprar bastante dinheiro. Tipo uns 6 trilhões aí, só que vai... Dá nem pro cheiro. 6 trilhões? Será que... Nossa, 75 trilhões, galera. Que absurdo. Que absurdo. E o que eu adquiri foi esse daqui, ó. Skip mais alto mais 300. Foi uns 20 reais, eu acho, que eu paguei. Eu falei, mano, eu preciso avançar mais. E eu preciso. Então você tem que ficar aqui focando na sua força, ó. Bate, bate, bate. E a gente vai avançando com muita força e fé. Toma. Beleza. É assim que eu ganho dinheiro também. Outra coisa que eu desbloqueei, galera. Eu acho que eu não comentei, né? Desbloqueei o Skill Power, que vocês falaram, ó. Que carrega. E carregando você ganha uma força, ó. Se você acertar, ó. Power Shink, que é o melhor até agora. Se você erra, vai pra X1. Se você acerta a barrinha, vai até X10, tá vendo?
Olha lá, o X15. X1. Só que a minha vida também vai pro beleléu, viu? Olha lá. Calma aí. Não. Acertar. Power 5. Power 10. Power 15. Power 20. Só que eu não sei qual que é a diferença disso, tá? Eu não sei se toda vez que eu tenho que ficar fazendo isso. Eu só sei que a vida vai que é uma beleza. Olha lá. Calma aí, deixa eu carregar. Power 5. Vai de 5 e 5, ó. E não desbloqueou o próximo. 5. Você tem que ter muita concentração pra você conseguir acertar, ó. Ah, destruí minha primeira espada. Na verdade, destruí 3 vezes já. Vamos ver. 5. 10. 15. 20. 25. 30. Ah, errei. Mas cheguei a 30. 30 vezes. Caramba, imagina chegar a 100. Acho que destrói essa espada na hora, né? Maravilha. Então é isso, amigos. Vou ficando por aqui com mais um episódio de Tap Tap Breaking. Um jogo muito legal, só que cuidado, tá? Cuidado com o seu braço de ficar apertando essas coisas, porque pode fazer até mal também. Então muito cuidado ao jogar esse game, porque... Muito cuidado, você tem que tap tap mesmo, é terrível. Então é isso, tamo junto, até o próximo episódio. Descobrimos aqui a espada do caçador de dragões, a espada do Dragon Slayer. Eu esqueci o nome, tem um personagem de um anime que é um Dragon Slayer, eu esqueci o nome. Natsu Dragnell, lembrei, o Natsu. A espada do Natsu aqui na lua. Tamo junto, então, conto com aquele likezão, tap tap no likezão. Até o próximo episódio e falou!